Pastor Vlog e Motovlog, pregando evangelho sobre duas rodas, Conhães, Minas Gerais. Deu a palavra de Deus para você, Salmo 121, versículo 1. Eleva os meus olhos para os montes, de onde me virá o meu socorro? É isso aí, primeiro moto passeio aí, deu rei, Igreja Batista do Caminho, hein? Primeiro aí com a turminha, vai até legal, tá dando 3, 4, 5. Benção demais, outros não deu pra vir. E vamos aí na benção do Senhor. Começou daquele sereninho, mas graças a Deus deu aquela parada. E vão embora aí, em nome de Jesus. Nós vamos fazer um bate e volta. Hoje é um dia de domingo. É o primeiro dos primeiros, depois nós teremos mais, que legal. Já estou feliz, já que a turminha que está indo aqui está uma benção. Todo mundo animado, todo mundo com expectativa, a gente tomar aquele cafezinho lá no posto Vila Esperança, hein? É isso aí, que é salve especial para todos inscritos no canal, que Deus abençoe a todos em nome de Jesus. Todo mundo aqui é casado hoje, né? Depois solteiros com certeza irão. Esse é o supermercado Três Irmãos. Então, o primeiro moto passeio, The Way. The Way é o caminho. É o nome da igreja que eu sou pastor, pela misericórdia de Deus. E nós vamos dar aquele rolezinho, mais ou menos 100 km de volta. Hoje um domingo. Tem a turma dos bikers aí. Estou aqui com a minha patroa. Tá ali o Daniel. Tá ali o Vanderlei. Já tá vindo o Eros. Já tá vindo o Gilbert e Franciele. Então louvado seja o nome do Senhor. Tá indo um diácono, é o diácono Vanderlei. Tá indo o Eros, que é o presidente do da equipe de louvor. E nós vamos que vamos em nome de Jesus. E os outros são louvoristas. Deus nos abençoe em nome de Jesus. A ida e a volta já fizemos nossa oração lá na porta do templo. E oxalá que não chova. Tomara, né? A palavra oxalá significa tomara. Mas se chover, estamos aí para molhar. Agora são 7 horas e 19 minutos. Tá aí o comboio atrás aí. Primeiro, eu, por enquanto, assim, teve gente que queria ir e tal, mas eu prefiro esperar um pouquinho, a gente firmar um pouquinho a galera primeiro da igreja, depois tá aberto a qualquer público, qualquer irmão, qualquer cilindrado. O importante é o primeiro.
vamos tentar fazer o máximo a formação. Que é BR-120, sentido a BH. Vai ser um bate e volta, então. Vamos tomar aquele cafezinho lá. É um restaurante. E é no posto Vila Esperança. Depois a gente vai alongando distâncias. Tinha alguns irmãos que iam, acabou que alguns não deu, outros, infelizmente, por causa desse tempo aí, deu gripe, garganta inflamada, e você já sabe. Aqui em Goiânia está tendo muita dengue. Mas os que não foram hoje, garganta, o outro irmão está construindo uma casa. Aquele lugar ali vai ser um cemitério verde, ó. Vai ser um crematório. Primeiro crematório aqui de Goiânia e região. Eu ia levantar o drone lá na saída, mas com esse tempo eu acredito que nem vale a pena o momento. Tomara que o tempo abre, né? Deus os leva seguros, então, em nome de Jesus. Teus anjos ficam à frente, atrás. Nos livra de óleo na pista, nos livra de acidente, nos livra de veículo contrário, nos livra de areia. Guarda-nos, Deus, em nome de Jesus. Super fresco. E vamos lá, saindo aqui de Goiânia, hein? A turma vem lá atrás. É um posto desativado. 1990, eu não era cristão, eu tomava conhaque ali com café, hein? Pra quê? Eu era motorista de caminhão, e você já viu, pra não dormir. Hoje não faço de jeito nenhum, graças a Deus. Mas tem muitos que ainda fazem, né? Toma um rebite.
Estou aqui com a minha patroa. Estou com uma blusa aqui americana, xadrezão, quentinha, tem um forro interno. Nem peguei minha jaqueta X11 não. Aqui é a Lagoa Deck. Isso aqui foi formado, segundo eles, isso aí foi tromba d'água, hein? É isso aí, primeiro moto passeio The Way, Igreja Batista do Caminho. Que bênção. Glória a Deus. Em pessoas nós estamos indo mais, né? Mas em motos está indo 5. Como eu estou levando a minha esposa, um irmão ali levando a esposa, outra esposa. Então são 6, mais 2 que estão sozinhos na motoca. Graças a Deus. Vou deixar só enxergar mais para nós dar uma esticada. Vou só esperar eles chegarem mais. Deixa eles chegarem. Olha só. Bendito é o nome do Senhor. É isso aí, então, Pastor Vlog, Motovlog, saindo aqui da cidade de Goiânia, sentido a Vila Esperança, posto Vila Esperança, distrito de Dores de Goiânia, hein? Aquele abraço a todos aí, que Deus abençoe em nome de Jesus. É isso aí, voltando a filmar, gravar. Estamos fazendo alguns pics, a turma está toda aí. Graças a Deus está dando um sinal de sol. E vai dar, já deu tudo certo em nome de Jesus. Vem atrás de mim o Danny Boy. Vem o Vanderlei, diácono. Vem o Gilbert e Franciele, Eros e Cida. Sozinho aí, gente. Que bênção. Louvado seja o nome do Senhor. Ali, será que vai ser o portal? Não, de dia não. Ali.
Eu. Uma tá lá atrás. Aqui em Goiás tem muitas fazendas ainda. Fazendas bem antigas mesmo, hein? E outras já fazendo tudo novinho. Nossa, ele vai trocando o velho pelo novo. É isso aí então, que Deus te abençoe em nome de Jesus. Pastor Vlog, Motovlog, primeiro motopasseio The Way, Igreja Batista do Caminho. Estamos aí em 5 motocicletas e 8. Primeiro, tá bom? Louvado seja o nome do Senhor. Primeiro dos primeiros. Todo mundo tranquilo, velocidade segura. É isso aí então, daqui a pouquinho então eu volto aí. Que Deus abençoe a todos em nome de Jesus. É isso aí, nós estamos chegando aqui em Senhora do Porto. O convoio está vindo aí atrás. É isso aí, Senhora do Porto à direita aí, ó. Fica 23, 25 quilômetros de Goiás. Aí depende do lugar que eu saio de Goiás. Esquecendo quebra-mola. Ainda bem que é lá, né? O patrão tá aqui apontando pro outro aqui, ó. Isso aqui é um perigo pra gente cair, ó. Agora nós vamos caminhar para o Jacaré, um distrito de Senhora do Porto. Isso daqui já tivemos igreja. Tá bem fresquinho mesmo pra frio, mas tá ótimo. Como meu pai falava, ou minha mãe falava, o pior já passou.
esticadinha. Espera a turma encostar mais. Vamos esperar eles encostar mais. Só ir mais devagarzinho. Não. Tá longe ainda. Vai embora. É. Vai embora. Vai. Vamos lá? Pode ir. Vai lá, vai lá. Vai lá, boy. Muito bom, hein? Aqui chama-se jacaré, hein? Nós estamos aqui de duas Lander 250. Estamos ali com a 150. Estamos ali com a B125. Essa B125 eu já pilotei. Ela é uma moto guerreira, rapaz. Uma motinha guerreira. Muito boa a moto. Incrível. É o Eros e a esposa dele, a Cida. Que show! Todo mundo de blusa. Agora vamos subir a Serra Maria Lopes. Então tá 150 Daniel, tá a Feisa do Guild, tá o Vanderlei de Lander 250, azul. E na frente tá o Eros e a Cida. B125. A fez ali a Franciele e o Build. Como a gente brinca com ele, o casal mais fresco da igreja. Que bênção. Bendito é o nome do Senhor. Casado mesmo, graças a Deus. É, aqui é a Serra Maria Lopes. Deve ter algum acidente, alguma coisa que o cara tá piscando ali.
Blitz não acredito que aqui tenha, não. Só é. Não pode ir. Que o cara deu uma piscada lá, não sei se tem blitz, aí não é nos cortar, não. Vai lá. Anda. Muito. Embala que é uma beleza. Hã? É. Que é a Serra Maria Lopes. Minas Gerais, muita montanha, viu? Bonito, né? Passar aqui no primeiro radar. Km/h. Aí tem o primeiro radar. O primeiro radar é aqui. Aí nós vamos ver ele. É, tranquilo. Pode ir lá.
como se diz, está todo mundo no jejum. Nós vamos tomar o café. É isso então, quase chegando lá, dou uma ligada na câmera de novo, ok? Aquele abraço a todos aí, que Deus abençoe, em nome de Jesus. É isso aí, agora subindo uma outra serrinha pequenininha aqui, vamos chegar em Santa Efigênia, é um distrito também, não sei onde, a quem pertence. Se é... se é Dores de Goiânias ou se é pertence ao Senhor do Porto, aí eu não sei te falar, fica a dúvida. Santa Efigênia, vendo lá no Instagram, Marcelo Orme, né? Marcelo, abraço Marcelo, Marcelo Faria também, MF meu, tudo amigo aí do canal, que benção, bendito é o nome do Senhor, Vanderlei Intruso, sempre Edenil Zona Sul, Santos Motofilmador, irmão Everaldo, Cristão, Motovlog PB. Um abraço a todos aí, pastor Michel. Pastor Michel falou que vai começar a postar de novo vídeos. A blusa taca estrala aqui, que é uma beleza. Olha onde aquele trampolim ali, ali é fundo. Chegando aqui mais um radar. E logo à frente nós estamos chegando lá em chegando no posto Vila Esperança. Fabiano MT03 também, muito bom o canal dele, tem uma parada aí, ele até me fez uma pergunta sobre o microfone da Hero 9, se o dele não estava funcionando, eu que não sabia também, então, que o dele funcionava nessa, mas, ô Fabiano, seu microfone está perfeito, eu uso ele na Hero 2, mas eu não sabia, eu achava que da Hero 9 seria outro, mas tá tudo na benção. Glória a Deus.
caramelos aí. Esses caramelos ficou famoso, né? Essa curva aqui sempre eu conto a história, ela é verdadeira, claro. Um ônibus, ele perdeu o controle, ela é uma curva acentuada mesmo. Antes perdeu o controle e foi ali, graças a Deus, não teve vítima nenhuma não. Mas como é uma empresa, eles foram lá e cobriram com plástico. Eles foram espertos. Ou seja, né, na realidade ele... Então falou assim, não é empresa tal não. Pra não ter... Falar mal da empresa, e acidente, felizmente, acontece qualquer um. Mas graças a Deus não teve vítimas. Tá vindo aí, é benção, glória a Deus, tudo certinho. Se a gente olhar o tempo, a Bíblia diz isso, Eclesiastes, parece, que fala, se olhar para o tempo e não semear, não vai colher, é uma verdade. Se a gente olhar para o tempo, tá aqui sereno, só caindo até, começando a querer molhar a mesma roupa, graças a Deus, cessou. E estamos aqui em nome de Jesus. É o primeiro moto passeio. Glória a Deus. Aleluia. Maravilha. Inocente, voa, tranquilo. De vez em quando a gente vê raposa morta aqui, só dá uma dó. Acredito que o motorista não vê. É porque se matar, eu acho uma grande sacanagem, viu? Assim, foi covardia. É isso aí, nós estamos chegando aqui na Vila Esperança. Vamos passar por dentro. Pega os camaradas de frente, é que chique. A turma chegando aqui, né? Exclusividade. Ué. Aí chegando. Aí vocês. Aê! Aê! Aê, deu ei! É isso aí, Vanderlei! Deu certinho!
Vamos parar ali e tomar um café, glória a Deus. Vocês vão passar no radar ali com o Renan, né? Tranquilo. Vamos parar lá em nome de Jesus. Eu vou colocar. Eu mesmo vou colocar.